mais um aniversário da revista JP e é uma honra estar nessa festa fazendo essa capa maravilhosa, que foi uma delícia, acho que foi uma das capas que eu mais me diverti. Eu tava quase virada, gravando, vim no final do estúdio, peguei a última ponte, cheguei, era véspera do meu aniversário e eu já comecei a comemorar o aniversário da Joyce junto com o meu e fui de cabeça. E tô aqui agora em São Paulo mais uma vez para curtir essa festa agora, tudo realizado, a capa prontinha. A gente foi acho que na liberdade, assim, na ousadia, e eu curto isso, quando a troca com o fotógrafo é mais livre, sabe? Porque o fato de não ser modelo, quando fala, ah, para assim e congela. Eu não curto muito, eu curto quando fala, se solta, porque eu gosto dessa liberdade, assim. Eu acho que tem mais a ver com a minha personalidade também. Pô, Nanda Costa é um furacão. A gente trabalhou na madruga, né, todo mundo aqui, aquela coisa, e Nanda Costa deu um banho de acting e beleza com o talento dela, e assista o filme Entre Irmãs, que é lindo, lindo, maravilhoso. Eu vim aqui para dar um grande beijo à Joyce. A Joyce é uma amiga. Somos amigas há muitos anos. É uma mulher que eu admiro, que eu adoro. É uma amiga leal. Isso é muito importante na amizade, né? E uma grande empreendedora. Eu admiro ela muito, eu acho ela um sol. Uma mulher que é muito fiel, leal aos amigos e que merece o sucesso que tem. Beijo, querida, te adoro. Joyce, mais uma vez eu estou aqui, cobri a comemoração de aniversário da sua revista, já virou uma tradição no meu programa e conferindo ótimas audiências. Mas o que eu queria mesmo dizer para você, mais uma vez, é que o seu complexo de revistas que você criou, o seu site, as suas atividades, esse complexo se tornou tão importante para mostrar, para poder retratar com fidelidade o que acontece entre as pessoas que importam de São Paulo e do Brasil, o chamado também mercado de luxo, que você domina tão bem, que as suas revistas definitivamente se tornaram obrigatórias, leitura obrigatória. Eu estou aqui para te dar um beijo carinhoso, para te desejar muito e muitos anos de sucesso, para dizer parabéns pelo seu atual estágio de coisas. Eu sou apaixonado pela Joyce, muito apaixonado. Parabéns, Joyce, que vocês tenham labirinto cada dia mais. Muito mais sucesso pra você, viu? Você é incrível e admirável. A revista, pra mim, ela é irreverente, ela é atual, ela é moderna. Enfim, ela traz um pouco de todos os assuntos e me deixa sempre a par de tudo. Joyce, querida, queria dar parabéns pra você e toda a sua equipe, que a gente ama e admira demais. Parabéns pelos 11 anos, que continuem muitos e muitos. E quero dizer que a sua revista faz parte da nossa vida, dos nossos finais de semana. E a gente adora as dicas que você dá de hotéis, a gente adora viajar em família e a gente aproveitou muito que você continue sempre dando cada vez mais essas dicas deliciosas. Sucesso sempre, muita admiração pela sua equipe. Beijos. Joyce, querida, amada, parabéns. 11 anos, que data linda. Eu amo vocês, amo essa revista e tenho muita gratidão e muito amor por vocês. Muita energia. Parabéns! É uma delícia celebrar os 11 anos da revista da Joyce, celebrar a Joyce e toda a equipe. Esse olhar fresco de tudo que vem acontecendo agora, os lugares bacanas para a gente viajar e conhecer. E todo esse olhar diferente que ela traz para a gente se antenar e ficar informado e discutir todos os pontos que estão acontecendo agora. É uma delícia celebrar mais uma vez o aniversário. Oi, Joyce. É um prazer estar aqui. Parabéns, né? A revista, com certeza, não, a forma que você faz a revista, as pessoas, a sua equipe, tem que
ter aí 30, 40, 50 anos de vida, porque é uma revista que nos indica, principalmente a gente que gosta de tudo que envolve glamour, está dentro dessa revista. Eu gosto da revista. Eu gosto das coisas que vocês escrevem e que vocês mostram pra gente. A Roberta é fã. Parabéns para os 11 anos da revista JP. Eu amo a revista, sou fã incondicional, compro absolutamente toda a revista. As fotos são magníficas e eu amo o pupurri sempre de dicas, seja de viagens, de coisas para comprar, as dicas do mês que também são deliciosas. Amo. Gente, vou dar uma de metida, tá? Eu acho que a revista JP é sensacional. Oi, meu Deus, quanta emoção! São 11 anos e a Joyce, essa heroína, né? Esse gênio. Então eu tenho um orgulho muito grande de ela ter me convidado, de ter feito o primeiro número, né? E o desenho da JP. O que dizer? Dizer que isso é uma festa, uma celebração de uma pessoa que, cara, o Brasil é o Brasil, a Joyce é o Brasil. Eu amo ela e eu tenho um orgulho muito grande de ter feito esse número. E a capa foi a Thaís, né? Maravilhosa. Parabéns, Joyce, te amo. Mesmo com essa chuvinha meio assim, meio devagarzinho, a festa aqui dentro parece que está mais bonita do que se fosse lá fora. Lá fora a gente já conhecia, aqui dentro está maravilhoso. E eu estou muito feliz com os 11 anos da JP, com a equipe toda que já chegou para receber os convidados. E a gente está muito feliz, a gente está todo mundo muito orgulhoso de ter chegado até aqui e de continuar um trabalho tão bacana. E eu só posso agradecer para vocês. Muito obrigada por estar junto. Valeu!